Costurar uma cabaninha para o seu pet. Tem gato, cachorro, eles vão amar esta cabaninha. Uma modelagem assim, bem simplesinha, corta, costura, tudo simples, mas o resultado vocês vão amar. Gostou? Deixa o like, compartilhe, comente, se inscreva no canal e ative o sininho, que assim você não perde os próximos vídeos. Então vamos lá a nossa costura criativa para os seus pets. Thank you.
Aqui eu já costurei, fiz acabamento aqui. E esse outro aqui também. Então, já tem essas duas. E aqui eu já vou unir ele com mais um pedaço aqui, no meio. Costura e faz acabamento. Que aí já fica 5. Aqui, ó, já temos 5, agora ficou faltando apenas um. E esse aqui a gente vai fazer a portinha da casinha, da nossa cabana. Tem algumas formas de fazer, tá? Eu posso cortar ao meio e fazer acabamento, ou costurar, fazer um círculo também e fazer um acabamento com viés. Eu prefiro cortar aqui e fazer um acabamento nas duas partes e deixar a portinha. E aí, como que eu vou fazer? Eu vou fazer forrado, que fica bem melhor do que fazer com viés, né? Mas não que não fique bom, mas aqui como é redondinho a porta, aí fica mais difícil costurar viés, quem não tem muita habilidade no viés. Eu vou medir a portinha, deixa eu ver quanto. Eu vou deixar aqui 12 e vou cortar. Vinte e cinco.
ó, eu marquei dois pontos aqui, é onde vai se encaixar a portinha da casinha, nas duas laterais aqui. Quando eu vier aqui, eu vou colocar o último. Então, aqui e aqui eu tenho que fazer acabamento, porque a portinha fica aqui em cima com acabamento e aqui também. E as laterais aqui, está sem acabamento. Várias maneiras de colocar, você pode pôr viés ou uma tirinha na lateral. Eu acho que vou fazer com a tirinha, que eu acho que vai ficar melhor. Deixa eu ver outro tecido aqui. Um corte melhor, esse aqui tá melhor. Aqui tem o E8, e aí o comprimento é o comprimento que você fizer na sua portinha aí. Aqui está, deixa eu ver, eu vou retirar esse aqui, que é a orelha. Deixei um comprimento de 31. Vai sobrar aqui, depois você retira, mas fica bom com esse acabamento. Como faz? Você vai dobrar aqui, costurar aqui em cima, tá? Da marquinha até a outra marquinha. Pronto, ó, costurei aqui, aí, ó, já fica aqui a lateral com acabamento. Eu vou dar mais uma voltinha aqui pra fazer o acabamento lá do lado do avesso. Ó, passei o overlock, aí você vira, você pode deixar assim, mas eu acho que a portinha vai ficar muito estreitinha. Eu quero que ela fique do mesmo tamanho que eu deixei. Então, eu vou virar aqui para dentro e passar um pesponto. Aí, agora, o acabamento fica bonitinho aqui, ó. Se você vira, passa um pesponto, fica durinho a porta. E aí, é só costurar e fica bom. O outro lado faz igualzinho, que aí já fica pronto.
Pronto, olha como fica mais bonitinho e fica bem durinho, feito desta forma aqui. Agora vamos fazer o outro lado. Já fechando, posiciona aqui, vai passar a costura com a tirinha aqui também. Cadê ela, velho? Ponta aqui, ó, você já dobra, que aí fica com acabamento. Eu tiro o alfinete. Acerta o biquinho aqui, ó, já corta esse pedaço e já fica bem fechadinho. Aqui faz o acabamento primeiro, nos dois lados. Prontinho aqui, vou rebater, também vou virar e fazer o mesmo pesponto. Daí a gente vai fazer a parte do círculo de baixo, vou fazer o fundo dos dois rosa aqui, e eu acho que eu vou colocar uma mantinha, vou pegar a manta ali, deixa eu rebater logo esse aqui. Falta fazer acabamento em um aqui, depois eu passo. Deixa eu só ver como ficou essa portinha. Olha, ficou bem bonitinho já. Agora a gente vai ver esse fundo aqui. O assoalhinho dele, eu vou colocar uma manta onde está. É opcional, né? E quando eu vi lá na... Ele não tem nem manta, nem um forro. Ele tem o colchãozinho que eu vou fazer também. Então, eu vou fazer, mas eu acho que não precisa. O que eu vi mesmo é que é sem nada, tá? Mas eu vou colocar porque eu acho que vai ficar fofinho. Que eu vou cortar, vou costurar, depois eu coloco lá. Ai, não vou botar com essa tesoura, não. Que dá uma cegada na tesoura, né? Melhor. Thank you.
Pronto, agora eu vou costurar. Vira aqui do avesso. Aqui tem uma parte sem acabamento, deixa eu passar aqui. Agora a gente vai posicionar aqui, alfinetar. Aqui eu já marquei, ó, cada costura dessa tem um pontinho, então eu já vou deixando bem no lugar. Aí fica mais fácil de encaixar. Pronto. Aí você vai, passa a costura aí todinho e faz acabamento. Pode ser viés ou direto na overlock. Fez acabamento aqui, você desavessa. Ó, já fica assim. E aqui é onde a gente vai colocar a nossa caminha. Você pode colocar um papelão bem durinho, para ficar durinho. Um papelão já forrado com um corino, acho que fica melhor, para ficar durinho. Você não deve colocar aqui, porque isso aqui é para jogar na máquina e lavar, né? Aí depois você vem, coloca seu forrinho com um papelão ou uma tavinha redonda que você mandar fazer, que aí fica bem certinho para aguentar o pezinho dos gatinhos. Agora eu vou fazer a almofadinha dele para elas dormir. Então, eu tenho este aqui, que tem, eu fiz um aqui com dois, que eu vou cobrir um papelão para forrar esse aqui. E esse outro aqui, eu vou fazer com o veludo, né? Esse veludo aqui é o restante da patinha de gato almofada que a gente fez, então deu esse círculo aqui, ele ficou um pouco menor, porque era pequeno. Aí eu vou fazer ele mais acolchoadinho, e aí eu estou aproveitando tudo, vou deixar ele mais altinho. Cortei aqui umas tirinhas, já que não tinha inteiro, e eu vou rodear aqui, ó, pra ele ficar altinho, até encaixar. Aqui, vou costurar. Vou costurar ele todinho, e depois eu vou rodear aqui, costurando até virar um círculo, ele vai ficar mais alto. Daí eu venho por cima e faço, aí depois eu vou encher com o nosso enchimento também. Cadê onde está? Com o restante também da patinha de gato, aí vou encher e assim vai virar um colchãozinho para colocar aqui. Primeiro vou unir todos esses pedacinhos para poder circular.
aqui no final, eu vou deixar um buraquinho. Que desabessa e enche. Vou desabessar por aqui. Vou abrir um pouquinho, tá muito apertado. Pronto. Agora é só encher. Que aí vira um colchãozinho. Pronto, ó, já fechei aqui o buraquinho com linha e agulha. Depois de colocar todo, eu queria mais para ficar mais durinho, mas só tinha esse aqui, ó, o lado fresquinho para dormir quando está mais calor. Quando está bem frio, isso aqui, ó, esquenta muito bem a pelúcia. E é sempre bom deixar eles dormir aqui em cima, que assim evita de sujar, dura mais para lavar. Então vocês colocam sempre aqui. E pode jogar na máquina de lavar, porque é lavável, tá? O enchimento dele. Então, está feito já o colchãozinho. Agora, vamos essa parte aqui. Aqui, a gente coloca o nosso ganchinho, a fitinha. Costura desavessa e passa duas costurinhas pra ficar, ó, firminho. E aí, a gente coloca aqui, tá? Deixa eu... empurrar aqui com a tesoura, que a gente já costura. Pra ver se não está muito grande. Acho que esse tamanho aqui tá bom. Puxar um pouquinho mais aqui. Puxou aqui, ó. Passa a costura. Deixa eu espalhar bem aqui. Pronto, reforcei bem. Vou cortar o excesso aqui. Aqui também é bom você colocar um brinquedinho aqui nesta pontinha. Coloca um brinquedo de bolinha ou de peninha, que aí quando você vira, ele fica empenduradinho dentro da casinha. Empendurado aqui dentro, sabe? Aqui, na parte de dentro. E aí eles brincam também, fica bem interessante. Olha que graça que fica. Eu vou passar ferro para ela ficar mais... assentadinha, que ainda não passei. E olha aqui a portinha. Ficou bem interessante. Aí é assim. Você pode colocar só o colchãozinho. Deixa eu colocar aqui dentro. Mas eu acho... o que eu vi é que eu acho que não fica muito durinho, não. Ele fica bem, ó. Dá até... ó, tá vendo, ó? Mas na hora que o bichinho... é que eu tenho uma gata que ela é gordinha, né? Ela tá com excesso de peso. Então, eu acho que isso vai arriar. Então, vou dar preferência de colocar, assim, algo pra ficar mais durinho. Mas que não fique junto com a peça. É pra me tirar e depois colocar e tirar pra poder lavar. Então, eu vou fazer a parte. Mas mesmo assim, olha, já fica interessante. Olha que graça. E assim que empendurar, eles ficam brincando, vai rodar. Nossa, é muito fofinho. Tenho certeza que elas vão amar. Se você ama gatinho, faça, que eles vão adorar. Vou fazer a... aí, como
Vou fazer, cadê os dois círculos? Lembra que eu fiz? É bom fazer de corino, que assim evita. Dá pra limpar, né? Com um paninho, sem precisar molhar. Mas como eu não tenho agora, mas eu posso pôr depois, eu vou cobrir com rosa mesmo. Você pode pôr um papelão. Ou alça. Pera, Milu já está estreando o papelão e não quer sair. Né, meu amor? Vem cá, meu amor. Vem cá. Olha ela aqui. Essa aí é a magrinha, aí eu tenho a gordinha. Essa é a Milu. Que coisa bonita. Então, aí eu estava fazendo esse aqui. Esse aqui eu não sei dizer o nome não, mas é como se fosse um papelão, só que ele é durinho. Esse aqui estava numa porta que ele vem protegendo, uma porta. Daí a gente retirou e eu sei que ele é assim, ó, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem. Aí como cortar isso, já que ele é um pouquinho duro, ele é melhor que papelão, por isso que eu peguei. Cadê? Aqui, ó. Serrinha deve ser legal, né? Aí eu peguei, pus o molde aqui, passa aqui o estilete. E aí eu peguei aqui o alicate e fui arrancando os pedacinhos, né? Que é a única coisa que eu imaginei que daria certo. Então, foi isso que eu fiz pra fazer ele ficar redondo. Que é bem difícil de... Mas fazendo isso, daí eu vou encapar com aquilo ali. Que também é difícil de costurar, mas eu vou ver se eu consigo colocar sem ter que passar no overlock. Aí você vai arrancando aqui, ó. No ateliê, né? Geralmente rola um alicate, um martelo. Martelo eu uso muito naqueles botões de pressão. Né? E alicate em vez de quanto eu pego. Né? Mas pensa, olha, vai ficar durinho, a minha gordinha que tá ali vai poder sentar e não vai abrir, não vai afundar, né? E aqui, olha, está maior. Eu vou tentar colocar aqui na máquina, não sei como. Poderia passar também na overlock, mas eu acho que aqui na reta vai ficar melhor. Primeiro eu vou fazer só a metade, porque senão eu não consigo colocar ele aqui dentro. Já está a metade. Não posso costurar mais, porque senão não consigo colocar ele. Só para não ficar só isso aqui, né? Para ele ficar mais bonitinho, encapado. Olha que gracinha fica. Esse restante aqui eu vou passar espontâneo. Pode fazer a mão, mas eu acho que na máquina fica melhor. Pode pegar, sair pespontando tudo pra ficar com a mesma costura. Mas não precisa não, é só pra cobrir mesmo, olha, fica assim. E aí fica cobertinho, mais forradinho, bem melhor, né? Então, agora que eu já terminei, aí vocês devem estar rindo aí da minha cara, né? Porque como é que eu vou colocar isso aqui dentro desta cabana se a portinha é pequena? Aí eu disse assim, gente, eu esqueci de falar, mas na realidade tinha que deixar uma abertura aqui na parte de trás. Por quê? Porque esta portinha aqui
É logicamente não vai entrar, né, gente? Se vocês colocar um papelão, talvez até entre, né? Se caso ele dobre um pouco. Mas esse aqui não vai entrar. E como que vai colocar? É aqui por trás. Era para eu ter deixado aberto. Só que eu estava com a intenção realmente de não colocar, mas eu vi que a minha gatinha, ela é muito gordinha, então vai afundar. Então, você abre aqui, ó, atrás, coloca lá dentro e depois fecha de novo. Então, é o que eu vou fazer. Porque senão, não entra aqui na portinha, tá vendo? Se você coloca aqui, ó, ele vai assim até um pouquinho, mas não vai muito não. A não ser que você deixe essa portinha um pouquinho maior. Mas eu queria desse tamanho, acho que esse tamanho aqui é ideal. Senão, ia muito aqui em cima, né? Ia ficar muito aberto. Esse pedaço aqui tá bom. Eu prefiro abrir ali atrás e colocar do que deixar a portinha maior. Então, vamos, né, descosturar aqui. Aqui na parte de trás é mais fácil. E aí dá pra colocar. Aí é só costurar de novo. Fiz acabamento aqui, aí você desavessa, encaixa aqui bem na costura. Aí fica assim, ó, mais durinho. E a bichinha pode deitar aqui, a gordinha, e não afundar. Fica bem melhor. Deixa eu ver, tem uma ali deitadinha. Aquela que apareceu durante o vídeo, ela correu. Não sei pra onde ela foi. Ela se enfia em uns lugares, eu não acho. Vou pegar ela, que ela está aqui. Esse é meu amor, vem aqui. Oxi. Oba. Mamãe ia pegar você. Pronto. Essa é a roxia, que é a gordinha. Então, ela é bem pesadinha. Vou colocar ela aqui. Ela não gosta muito porque eu estou forçando, né? Aqui, vai um pouquinho. Isso, entrei. Ó o pezinho, que bonitinho. Só para as meninas ver você, tá? Ux, olha quanto peso. Olha, dá para ver. Ih, gente, ó. Oxi. Ai, meu amor. Tá gostando, meu amor? Ela tá desconfiada, ela não tá gostando nada disso não, né, meu amor? Eita. Então, aí você pega esse aqui e amarra numa cordinha, e aí elas podem brincar, pode rodar, e vão com certeza assim pendurar. Vai ficar tudo cheio de unha, né? Mas vai ficar bom pra elas brincar. Quem gosta de bichinho, faz, eu tenho certeza que eles vão adorar. A cabaninha, ai, ui, tá bom. Pronto, fiz até exercício. Ixi, eu acho que ela gostou. Aí aqui, como eu disse, não deixa assim não, senão vai sujar muito, então é sempre bom colocar o colchãozinho, que fica bem melhor. Bem, rios eu vou colocar lá no Instagram, shorts, aqui no YouTube, pra vocês verem. Vou ver elas brincando, se eu conseguir filmar, né? Aí eu mostro pra vocês, tiro as fotinhas também. Eu vou amarrar lá na área, pra elas brincarem um pouco. Então, essa é a costura criativa de hoje. Se vocês quiserem outra costura criativa diferente, deixa nos comentários, que aí eu busco e faço pra vocês, tá? Então,
Ama seu bichinho, faça uma cabaninha, tenho certeza que eles vão amar. E é isso. Então, espero que tenham gostado. Obrigado pela companhia até aqui. Paz, luz para todos. E até o próximo vídeo. Tchau. Oi, olha. Vamos lá? Vou amarrar para você.